Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e eu tô aqui hoje pra trazer um gameplay de The King of Fighters 14 ou The King of Fighters 14 ou KOF 14. Tem um bilhão de nomes diferentes pra esse jogo, porque ele também já sai, sei lá, há muitos e muitos e muitos anos, e todas as versões são sensacionais. E é essa a versão que eu vou trazer pra vocês hoje, é a versão mais nova, a versão 14. E é isso aí, mano, vamos lá. Vocês sabem, quem sabe que King of Fighters sabe que é um dos jogos mais clássicos de luta da história dos videogames. E é isso aí, mano, não tem o que falar, é porradaria solta, com personagens da hora, tem umas mina peitudas. E vamos lá, vamos jogar aqui uma partida clássica, né, 3 contra 3, é esse estilo de jogo que é o King of Fighters. Só que ele é um pouco diferente, né, que a gente tá acostumado hoje em dia mais com negócio estilo Dragon Ball ou Marvel vs. Capcom, que é 3 contra 3, você pode mudar no meio da batalha os personagens que você quer, né? Aqui no King of Fighters não, né? Você escolhe 3 e você tem que jogar com o cara até ele morrer ali, até ele ser derrotado, pra daí sim vir o outro, né? Então isso é bem legal. E essa versão 14, olha quantos personagens tem na tela, isso que eu não tenho todos abertos ainda, hein? Isso que ainda falta 2, 3, 4, 5, 6, 7, falta 8 personagens que eu não abri ainda, e olha quantos tem ainda, cara. Tem uma porrada de personagem, os clássicos aqui, né? Terry, Andy, Joe, tem a King, tem a Mai aqui. Eu vou pegar a Mai já pra vocês verem, porque ela é, né? Vocês sabem o que que ela é. Temos a Athena, o Si Kensou aqui, o Shin, tem uma porrada, gente. Ryo, que é a cópia do Ryu, o Robert, a Yuri, cara, todos os personagens clássicos aqui. Billy Kane, Giz, tem também aqui o Shoy, o Shang e tal, o Iori. Vou pegar o Iori também, tem que pegar o Iori. E mais uma porrada de personagem novo aqui. Tem o Rei dos Dragões, dos Dinossauros, quer dizer. Temos aqui, a Angel não é nova, nem o Ramon. O Rei dos Dragões também acho que não é, o Rei dos Dinossauros também acho que não é novo, mas eu não lembro muito dele, ele era dos King of Fighters mais novos. Eu jogava os mais velhos lá, o 95, 96, 97. Mas é isso aí, vamos jogar e vamos dar porrada. Vou pegar o Kim também aqui, que o Kim é da horaça. E vamos lá, vamos pegar no Random aqui. Como é que faz pra pegar o Random? Tá lá embaixo, ó. Random, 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 beleza. E vamos embora. Vamos pro Pal. Vamos pela Pal. Vamos pegar Mike e Iori. Deixar o Iori por último, que o Iori, eu sei os golpes do Iori. É isso aí, mano. Eu adoro jogo de luta, como vocês percebem por vários vídeos que eu faço aqui no canal da Joinville Games. E King of Fighters é espetacular. Ele tem promoção aí pra você que quer comprar ele no PlayStation. Ele tá, acho que 50 e poucos pilas, R$56. Tá bem barato. É um jogo com bastante conteúdo e que é diversão garantida. E vocês já estão vendo o que tem de grande na Mai ali, né? Está balançando muito. Olha lá. Olha como balança. Pelo, até o... Ó, tá vendo? O meu adversário ficou parado. Porque ele tá... Ele acha espetacular também, assim como todo mundo. Como todos nós, homens heterossexuais e mulheres homossexuais também devem achar maravilhoso. Ó, rapaz, eu não sei. Faz tempo que eu não jogo King of Fighters. Eu tenho... só agora que eu voltei a comprar. Faz muito tempo. Eu não lembro direito os golpes. Mas pode ver. Tudo bem que eu acho que tá na dificuldade mais fácil aqui, viu? Deve estar no médio e tal. Tá bem fácil. Ó, que massa o Chang de rosa. Muito louco. E esse, eu vou chutar que é o primeiro King of Fighters em 3D, né? Pode ver que estão gráficos em 3D. Não é mais sprites, né? Não são mais desenhos em 2D e tal. Convertidos aqui pro jogo, né? São desenhos, são imagens em 3D. Foram transformadas aqui. Transformadas não, né? Então é um jogo em 3D, só que o gameplay é em 2D. É isso que vocês estão entendendo, né? E é a primeira vez que eles fazem isso. Esse especial é muito massa. E eu acho que foi bom, cara, né? No começo eu tava meio com o pé atrás, porque King of Fighters sempre teve os sprites muito bonitos, né? Sprite é o desenho dos personagens que eles botam dentro do jogo, né? Ele chama de sprites e tal. E eram os desenhos que tem, né? Que fazem, assim, dos personagens individuais. E sempre foi um dos jogos que tinha os melhores sprites possíveis. Era sempre muito bonito, era sempre muito bem feito. Com bastante detalhe, a animação era sempre muito fluida, muito bem feita. E quando eles vieram pro 3D, assim, falaram que ia vir pro 3D, já faz alguns anos, né, que esse jogo saiu. Eu fiquei meio com o pé atrás, falei, pô, vamos perder aquela magia que tinha do King of Fighters, que, porra, tinha tempo pra caramba que saiu e ainda era um dos únicos
remanescentes, né, a ter gráficos em 2D, pau, desenhadinhos, tal, com sprites bem feitinhos, com uma pixel art bem bonita. Mas não, os caras fizeram bem, mano, tá bem representado os personagens. Eles foram mais pro lado de anime mesmo, né? Pode ver que os personagens estão bem com cara de anime. Vou botar no mais difícil aqui, porque tá muito fácil isso aqui. Tô meio com cara de anime mesmo, né? Pode ver, ó, os olhos exagerados e tal, né? As proporções, né? Essas proporções, os peitos gigantes da Mai, também bem exagerados. E o design em geral, né? Eles foram mais pra esse lado pra parecer não algo ultra realista. E não dá pra mudar a dificuldade aqui, então preciso ir pro menu principal. Tá, vamos lá. Ao invés de ser ultra realista, eles foram mais pra esse negócio estilizado, né? Tanto que tem uns personagens aqui, você vai ver. Tem um personagem que eu acho que é novo, que é o chefão. Que ele, mano, ele é, ó, nível 3. Tava no médio. Vamos botar no 5. Vamos botar no 5, vamos ver o pau que eu vou tomar. Provavelmente eu vou tomar um pau muito grande aqui no 5. Eu não sou tão bom assim. No 3 eu dou conta, mas no 5 eu acho que eu vou tomar um pau bem grande. Mas vamos lá. Mas como eu tava falando dos gráficos, eu acho que eles acertaram. Tem alguns personagens, o Kyo eu não gostei. Olha só, ele ficou esquisito. Eu não sei, não parece o Kyo pra mim. Tá estranho, mas outros que nem o Benimaru. Ficou bem característico dele, cara. O Goro Diamond ficou muito massa com os olhinhos fechados. Tem alguns que ficaram bem legais mesmo. O Kim também achei mais ou menos. Achava o Kim mais legal em 2D, pá. O Terry ficou... também ficou mais ou menos, ficou maior. Mas o Joey ficou muito da hora. O Andy também não gostei muito. A King ficou legal. A Mai ficou legal. A maioria dos personagens ficou legal. Geralmente, os que são mais simples, que nem o Kenzo também. É um personagem que era simples, assim. Ele não tem muita coisa que define, esse é o Kenzo, né? Ele é um personagem mais genérico. Então eles ficaram meio estranhos, mas no geral, eu acho que eles acertaram a mão aqui no 3D. E é a primeira vez que eles estão fazendo, né? Então acho que depois que eles pegarem a manha, eles vão conseguir dar uma melhorada e dar uma acertada, né? Vou pegar o Ralph aqui, pra vocês verem o tamanho que tá o Ralph. Com certeza ele tá aí nas Dorga, tá? Ele com certeza está usando anabolizante de cavalo. Eu vou pegar aqui o personagem que eu falei pra vocês, que é gigante e que é bem estilizado. E o resto eu vou dar um random aqui, vamos lá. Random, beleza, show de bola. Vamos ver, vamos botar a primeira Leona, vou deixar o Ralph e o Tchau Yori por último de novo, porque dessa vez certeza que eu vou chegar no último personagem, tá no difícil. Mas tá aí, os cenários também, que sempre, os cenários do King of Fighters, pra quem lembra, sempre foram maravilhinhos. Eram sensacionais e olha esse cenário. Eles não deixaram a desejar. Ficou bonito pra caramba, tá bem legal. Tá muito bem feito. Continua, apesar de, tipo, não é um 3D de alta qualidade, assim, um 3D que você fala, meu Deus do céu, né? Igual o Street Fighter V, que eu acho que é um dos jogos mais legais que tem nesse estilo mais de 3D estilizado, né? Eu acho que eles, fizeram muito bem. Ficou muito bonito aquele jogo nesse estilo estilizado, que não é mais tão realista, né? O Mortal Kombat e tal já é um jogo um pouco mais realista, né? Vai pros gráficos mais realistas. Mas em estilizado, assim, nossa, esse ataque da Mature é foda. Mas o Street Fighter conseguiu fazer uma coisa espetacular, ficar bem bonito. E o meu controle falou comigo, que é outra, né, das novas funções, sempre que tem PlayStation 4, né? Não, Mature, é isso. Eu também tenho, ó. Olha lá. Joga o meu brinco em você. E ficou mais estilizado, só que... Eu acho que uma coisa que o King of Fighters sempre teve mais que... Até que o... Não sei. Que o... Tomei um pau, vocês viram, né? Que o Street Fighter é difícil de falar, porque também é muito bom, mas... É o estilo de arte, né? Não é só o gráfico, não é a qualidade gráfica, não é a qualidade de polígonos que tem no personagem e tal. Não é o quão bonito é o personagem graficamente, mas sim o design, né? A ideia de como fazer aquele cenário, a ideia de como fazer aquele personagem. Isso, King of Fighters sempre foi muito massa, sempre foi muito bem feito. O tamanho do Ralph. Certeza que ele tomou uns anabolizantes de cavalo aí. Também que ele não tá maior que no 13, né? O 13, meu Deus, ele parecia um... Sei lá, parecia que ele tinha um tumor no corpo. Mas ele tá grande pra cacete, né? Convenhamos. Toma. Ai, caraca. Tá difícil, acho que eu vou tomar um pau só da Mature, mano. O 5 não dá pra mim ainda aqui, não. Estou há pouco tempo que eu voltei. Vem. Ai, caraca. Vamos. Então, e o que eu tava dizendo? E o estilo gráfico, como eu falei, né? Que é a ideia, né? Tipo, eu vou fazer esse cenário desse jeito, com essa combinação de cores e tal.
Isso é, sempre foi, sei lá, uma característica muito forte da franquia. E sempre foi muito bem feita. É, e continua tendo isso, né? Como eu falei, só olhar esse cenário do fundo. Puta merda. Mano, a Mature tá me, meu, tá me humilhando. Vem que eu peguei os personagens que eu não aprendi a jogar ainda. Vamos ver se com o Yori, que eu sei jogar um pouquinho, a gente consegue fazer alguma coisa. Vamos lá. É, mas você pode ver, né? Como eu falei, tá bonito esse cenário. Apesar, como eu falei, se você prestar atenção e for levar pra um quesito técnico, você vai ver que não é o melhor gráfico. Nossa senhora. Não é o melhor gráfico do mundo, mas... Nossa, olha o couro que eu tô tomando. Eu acho que eu não tô tão bom assim que eu não achava com o Yori. Tô tomando mais pau. Eu não consegui acertar um golpe com o Yori ainda e eu vou morrer. Não? Vai, Yori. Dá o especial. Meu Deus. Que vergonha. Perdi feio. Perdi feio pro CPU no nível 5. No nível 3, dei um pau. No nível 5, tomei um pau. Incrível. Nem consegui usar o macaco gigante ali na esquerda. É isso aí, não dá. É realmente nível 5. É complicado, galera. Mas é isso aí, galera. É isso aí, vocês viram. Eu dando um pau, eu tomando um pau. Isso é King of Fighters 14. Eu recomendo demais. E ainda dou dica, essa semana aqui de que esse vídeo tá saindo, ainda tá em promoção, tá? Então tá lá, tá R$56, se eu não me engano, a versão normal. E a versão completa, que vem com os 8 personagens aqui que eu não tenho, deve estar R$100 e poucos. Então é um jogo que vale bastante a pena. E vale você também comprar na Joinville Games, né? Porque quando esse jogo, a promoção acaba daqui a pouco. Às vezes você não tem dinheiro agora, mas vai lá na Joinville Games, que tem um negócio certo pra você lá, né? Dá pra gente fazer uma negociação boa nesse jogaço. E é um jogo que vai ser divertido por anos e anos e anos. Ele já é, né? Ele já saiu há um tempo atrás. Não faz... não é um jogo recente, né? Que saiu esse ano. Então é um jogo que vai te render muita diversão. Pra jogar com os amigos é espetacular. E é legal por causa disso, cara. Olha quantos personagens. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí a gente faz 12 vezes 1, 2, 3, 4. 12 vezes 4 dá 48. Então tem 48 personagens aqui, fora os 10 que tem ali embaixo. Então tem 58 personagens no total se você comprar com a DLC aí, cara. 58 personagens é muita coisa, é muita variação de time que você consegue fazer, né? Você consegue fazer variação de até 3 personagens. Então é muita coisa, é muita escolha. Cada personagem realmente é muito bem feito, não tem muita gente parecida assim, né? Dentro dos próprios times, que nem o Ryu é meio parecido com o Robert, que é meio parecido com a Yuri aqui, mas eles são diferentes em si, porque a variação de golpes deles também é. Então, cara, tem muita variação, é uma combinação gigante se você for fazer aqui, é um fatorial enorme que você vai fazer, e dá pra você fazer muita combinação e se divertir bastante jogando com seus amigos e também jogando os modos aqui que ele tem. Que são bem legais, modo história aí, que é aquele modo padrão, modo arcade dos jogos, tem online, tem as missões aqui que são, né, faça tantos chutes, faça tantos, aquele negócio que já tá acostumado, tem um tutorial bem legal aqui pra você aprender todas as mecânicas do jogo, e a galeria que é sempre legal de ter, tem tudo aquilo, entre as galerias, tá bom? E tem as artes que sempre teve também no KOF, essa aqui é velha pra caramba, eu lembro dessa aqui do 97, se eu não me engano, acho que é do 97 essa aqui, ou do 95, é de um dos dois. E é sempre legal, sempre teve isso. Isso sempre foi uma coisa bem presente nos jogos do King of Fighters, que é essa, olha que arte maravilhosa em 2D, mano. É muito bem feito, é muito bem desenhado. E sempre teve muito isso nos jogos, esse aqui já é dos mais novos e tal, e tem essa variação, pode ver que tem desde, que nem eu falei, desde um jogo bem antigo, né, que eles mostram aqui de concept art, até a um jogo mais novo, que esse aqui, se eu não me engano, esse aqui é um desenho feito pro 13, ou pra aqueles King of Fighters 2000 da vida, tá? Então não é dos tão velho assim, né? Mas tá aí, mano, isso é King of Fighters. É isso aí, é um bando de japonês tocando numa banda. Apesar de ter um japonês louro lá no fundo, que não é japonês, é dos Estados Unidos. Mas é isso aí, é um jogaço de luta. Tem gráficos lindos, tem jogabilidade. A jogabilidade é a mesma que você sempre se acostumou, só que melhorada, então vale muito a pena você pegar King of Fighters 14 aí pra sua coleção de jogos de luta, beleza? Mas é isso aí então, pessoal. Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Deixem aquele joinha maroto aqui pra ajudar a gente na divulgação. Também não esqueça aí de seguir as nossas redes sociais, de se inscrever no canal e de acompanhar os outros vídeos que a gente faz aqui no canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também...